Horóscopo é muito mais do que previsões. Previsões são muito legais para você matar a curiosidade, mas isso é muito pouco. Muito mais importante é o Horóscopo 2019 ensinar você a usar as previsões a seu favor e gerar resultados. Sou o Cavaleiro. Primeiro, vamos ver a energia do ano de 2019 para todos os signos. Em 2019, o nó do norte entra em Câncer. 2019 é um ano para você aprender a cuidar de você mesmo e das outras pessoas. Está na hora de nós percebermos que o nosso comportamento individualista está nos levando cada vez mais ao esgotamento e à solidão. Você acredita que se você trabalhar mais, vai ser premiado, que se tiver mais status social, vai ser mais respeitado, que se tiver ainda mais poder, será mais livre. Tentar ser forte o tempo todo, uma máquina de trabalho e de produtividade, vai levar você para uma vida sem sentido. E no final, você vai se perguntar: o que foi que eu fiz da minha vida? É melhor você admitir que você não é infalível, que tem sim fragilidades e vulnerabilidades. É melhor admitir que nós dependemos uns dos outros. Você precisa cuidar mais de si mesmo. Seja mais compreensivo, mais compassivo e mais humano consigo mesmo. Você também precisa das outras pessoas. Cuide delas. Saber disso é fundamental para termos mais amor, mais inteligência, mais prosperidade e, principalmente, mais humanidade em nossas vidas. Agora, vamos olhar diretamente para o horóscopo 2019 do signo de Virgem. A sorte de Virgem em 2019 está dentro de casa. Suas relações familiares estão super positivas. As pessoas estão alegres, entusiasmadas e expansivas. A família também está voltada para conversar sobre assuntos importantes e a sabedoria dos mais velhos pode fazer a diferença. Ficar em casa agora é maravilhoso. Você consegue se revitalizar. Você se sente livre. Você tem espaço para pensar, para aprender, para crescer. É possível que você queira mudar de casa para crescer ainda mais. É nesse cenário que as oportunidades chegam e a sorte é grande. Mas Júpiter na casa 4 traz a suprema felicidade de você ter clareza e descobrir seu mundo interior. Compreender a si mesmo faz com que você consiga perceber muitas oportunidades antes invisíveis. Virgem é um signo conhecido por uma autocrítica gigante. Porém, em 2019, o nível de crítica está desumano. Impiedosamente, você exige de si mesma um nível de trabalho, de produtividade e de perfeição. Mas não adianta o nível de melhora. O nível de exigência consigo mesma é massacrante. Essa obsessão com a própria perfeição não vai levar a nada. Não é de você que você precisa agora. É de amigos. O mesmo tipo de problema está afetando seus filhos. Eles enfrentam dificuldades sobrenaturais e fecham-se em seus mundos. Nada está bom. Cuide deles. Mostre que não adianta serem carrascos de si mesmos. Virgem está muito sensível à dor. Diante do cenário opressor e repressor que se instalou em nossa sociedade, Virgem não consegue ignorar que ela mesma e as pessoas estão sofrendo. É difícil lidar com essa realidade escura porque a vida fica mais pesada mesmo. Muitos estão optando pela ignorância para não pensar e sofrer menos. Mas a conta da alienação
chegar. Ninguém gosta de dor, mas as pessoas que encaram a dor conseguem abandonar as suas fantasias, que são lindíssimas, e se tornarem mais sensatas. As pessoas que encaram a dor são mais profundas e conseguem compreender de fato a realidade do ser humano. Já te mostrei que a sua sorte está em pensar, aprender e compreender a si mesmo. Urano em sua casa 9 ressoa fortemente com isso. Dentre os 12 signos da astrologia, Virgem está com a cabeça mais aberta. O conservadorismo que tomou o mundo não contaminou você. Ao contrário, conhecimentos avançados vêm até você e a surpreendem. Eles quebram a maneira pela qual você via a vida, mas alargam muito a sua visão. Não resista. Permita-se pensar diferente. É você, Virgem, que tem o pensamento inovador o suficiente para libertar você mesma e as outras pessoas desse retrocesso cultural que estamos vivendo. Faça um favor à humanidade. Fale abertamente. Virgem, famosa por sua capacidade de prestar serviço, é o signo que se relaciona com o maior número de pessoas em 2019. Quando pensamos em carinho e intimidade, tendemos a pensar apenas nas pessoas próximas de nós. Mas, no fundo, somos todos irmãos. Quando temos autoestima, avanço psicológico e avanço espiritual suficientes, temos espaço interior suficiente para perceber que a humanidade é uma grande família e que precisamos nos cuidar mutuamente. Quando temos grandeza suficiente, somos capazes de perceber que quanto mais prósperas, cultas e felizes forem as pessoas à nossa volta, maior serão os níveis de prosperidade, cultura e felicidade em nossas próprias vidas.